Tem servido como arma de arremesso do Chega, principalmente contra o governo, mas desta vez as relações familiares atingiram o próprio partido. Já depois de Rita Matias ter sido eleita, André Ventura nomeou o pai da deputada, Manuel Matias, como assessor político. O parentesco levantou dúvidas legais e éticas. Confrontado com a situação, Manuel Matias renunciou ao cargo. Manuel Matias não quis criar mais constrangimentos ao partido nesta altura e ao grupo parlamentar. Aceitámos isto e agradecemos o trabalho feito. Agora, a questão de legalidade está perfeitamente salvaguardada. O caso surge cerca de um ano depois do partido ter proposto que pais e filhos, maridos e mulheres e irmãos fossem proibidos de estar no mesmo grupo parlamentar. Mas meses mais tarde, pai e filha passaram a trabalhar juntos para o Chega. Ventura diz que a situação não viola a lei, porque foi ele a nomear Manuel Matias e não a filha deputada a nomear o pai. Não podem apontar crítica absolutamente nenhuma, porque eu não tenho familiares a trabalhar, nem nunca terei, nem certamente teria no passado. Em relação ao que se passou, volto a sublinhar, Manuel Matias já era funcionário do partido, já era funcionário do grupo parlamentar antes da eleição da deputada Rita Matias. E, portanto, eticamente também havia a questão de despedir um funcionário após a eleição de uma outra deputada. E eu acho que as pessoas também compreendem isso. Manuel Matias foi assessor na última legislatura, mas com o novo Parlamento voltou a ser nomeado a 29 de março, quase 2 meses depois da eleição da filha como deputada do Chega.